Mas hoje eu vejo que não dá tempo e eu sou muito mais calmo. O meu comportamento é bom, isso é seu temperamento difícil. Você me achava muito esquisito, eu te achava cansada. Mas tudo acontece na vida, tem um momento de estilo. Só que precisa cuidado. Pra perceber que olha só pra quem é hora de ser. O que eu acho